Nossa, olha quanto. Menos 7 mil. Eu perdi de pontos. 7 mil perdidos. Deixa eu ver mais alguém. Não tem mais ninguém, mano. Não tem mais ninguém, velho. Ele tá tentando colocar lá. Fazer mais uma aqui. Olha o L Pereira aí. Vamos, Eli Pereira. Espera aí, cara. Vem preparado aí que já era.
Caraca, mano. O bicho agora gruda no teto, velho. Ali, mostra pegado, na boa. Agora é hora do choro. Funcionou, Forbes? Funcionou, cara? Peraí que nós já com vida já. Nossa, matou ainda. Aí, né? Demais. Okay.
Cadê ele, Pereira? Cadê Pereira? Caiu? Vou saindo, beleza, Mídia? Daqui a pouquinho, cara, já tô acabando já. Na verdade, eu acho que eu vou até parar já, galera, porque vai começar o jogo. Infelizmente, eu tenho que assistir, sofrer aqui com o meu time. Eu acho que vai perder de novo. Mas é isso aí, galera. Obrigado por quem veio, quem assistiu um pouquinho aí. Deu pra fazer o sorteio de boa. E é isso aí. Beleza, galera? Até a próxima, mano. Valeu quem ganhou aí. L Pereira, Forx. Mas à noite eu vejo se eu consigo voltar um pouquinho. Beleza? É, daqui a pouco o Misery começa aí, galera. Então... só ver um negócio, Kaidori tá aí ainda. Então, ontem foi bastante, né, Misa? Deixa eu ver aqui se eu consigo, galera, pra gente chamar um online nessa aqui, ó. No Dungeons & Dragons. Vamos ver se eu consigo chamar o Skydori. Não, esquenta não, L Pereira. Eu saí também, eu vou mostrar um pouquinho aqui do Dungeons & Dragons, Skydori e o Rogueiro, cara. Mandei pra eles, que era quem tava na live. Beleza? Vamos lá. Só esperando o aceitar aqui do... Boa, cara, vou assistir já. Só quero testar aqui com o Skydori aqui, ver se tá funcionando certinho. Vamos, Skydori, vamos, filho. Cadê o Skydori? Já vazou? Vai. Skydori já saiu, galera. Então eu vou sair, porque ele não tá aqui no jogo. E depois eu volto. Bom, galera, valeu quem assistiu aí. Beleza? Até mais, mano.